LTV pra você! Estou aqui na Avenida José Cláudio de Araújo, aqui em Mucambo. Olha só, está aqui, ó. Aqui tem frigorífico São Sebastião, ó. Aliás, eu quero saber. É o seguinte, você é carnívoro? Você é vegano? Come verdura, legumes? Ou come a carninha assim, faz um churrasquinho na laje, assim, na rua, pros amigos, pessoal do trabalho, ó. Aqui tem frigorífico São Sebastião. Dá licença, posso entrar aí, senhor? Boa tarde. Olha só que eu já tenho logo aqui de cara uma carne aqui pendurada. Eu não entendo muito de carne, não sei se é carne de porco, de galinha, de boi. O senhor é o Sebastião, né? Isso. O senhor pode me mostrar que tipo de carne o senhor tem aqui? Isso aqui, por exemplo, aqui, que é isso aqui? Essa carne aqui é picanha? Aqui é colchão mole. Colchão mole? Colchão mole, maminha. Maminha. Passem. Cupim. Cupim, tem aí cupim? Cupim. Opa, vou levar, hein? Que legal. Cupim aqui tem uma capa da costela. Capa de costela, né? Um cheiro verde. Pô, que legal. Ah. Aqui tem aqui é linguiça calabresa, né? Linguiça calabresa da Seara. Tem feijão, tem a feijão preto, né? Isso. Tem aqui o feijão carioca, tem arroz, tem. Olha só, tem mais carne aqui, né? Aqui tem. Olha, galinha, franguinho. Carne de porco. Carne de porco, que legal, né? Docinho. O senhor faz carne moída aí também, né? Faz. Eu tô vendo que tem ali o aparelho ali. Legal. Temos peixe. Peixe? É, tá aí, seu lado. Vamos ver aqui o peixe aqui. Olha só que peixe. Linguiça fresquinha da hora, velho. Linguiça também, né? Isso. Pois é. Ali tem o tomate e a cebola. Pois que legal, hein? Tem muita carne aqui. Frigorífico São Sebastião. Pois é. Obrigado, hein? Fica com Deus. Um abraço. Abraço.